Chegou a hora da frase no Jornal da Vida. Giovana Leonardi, o que você apresenta hoje para a gente? Muito boa noite. Olá, Ana, e boa noite a todos que acompanham o Jornal da Vida. A tecnologia que nos surpreende a cada dia é o foco da frase de hoje. Vamos a ela. Nos habituaremos a conviver com as inteligências artificiais por toda a parte. Pedro Doria, no artigo Epidemiologista Digital. Inteligência artificial é uma realidade que nos surpreende a cada dia. Para quem acha que essa área é complicada, estamos falando de robôs inteligentes. Hoje em dia tem robô para todo lado e muita gente lidando diariamente com eles. Tem robô industrial nas diferentes linhas de produção, tem robô nos hospitais, usados em procedimentos complexos, tem robô no espaço. Embora muitos deles ajam como pessoas, muitos só executam funções previamente programadas. E muitos sistemas inteligentes já estão no convívio humano, processando bilhões de informações e transformando tudo isto em dados. São diagnósticos de saúde e detecção de vírus, buscas na internet, controles de estoque e serviços, câmeras digitais, reconhecimento facial. Os carros já são capazes de identificar os padrões de comportamento e os interesses dos donos. Olha só quanta coisa legal tem surgido com o uso da inteligência artificial, que muitas vezes passa desapercebido. Eu fico impressionada com a velocidade e capacidade de desenvolvimento desta área. Com tantos avanços no presente, só podemos esperar mais novidades para o futuro. É isto, Ana.